Programa Alô Doutor. Oferecimento Unimed Divinópolis. Plano participativo empresarial. Melhor custo para a sua empresa, mais benefícios para seus funcionários. Laboratório Central. Sempre tem uma unidade perto de você. Instituto Cicatrizare. A evolução no tratamento de feridas. E Unifenas Universidade. Nota máxima no MEC. Começa agora o programa Alô Doutor. A grande audiência na TV Alterosa com o Davi do Vale. Olá, muito boa tarde para você que está conosco no meu, no seu, no nosso Alô Doutor, saúde para todos Minas Gerais, saúde para todos Centro-Oeste Mineiro, nesta grande audiência pela nossa TV Alterosa. No programa de hoje, eu converso com a médica oncologista Fernanda Chaves. Nós vamos falar sobre o tema câncer de mama, aproveitando, claro, o Outubro Rosa. O programa Alô Doutor, a maior vitrine da saúde em toda a nossa região, começa agora. Hábitos saudáveis reduzem gastos desnecessários e dão sustentabilidade para você desfrutar com saúde os prazeres que a vida merece. Mudar um hábito muda uma vida. Veja por onde começar em mudeumhabito.com.br. Unimed Divinópolis, melhor custo para sua empresa, mais benefícios para seus funcionários e muito mais saúde para sua família. Cuidar de você, esse é o plano. Cuidar da sua saúde está cada vez mais fácil e confiável. Isso porque o Laboratório Central, há mais de 40 anos, se renova, sendo referência em análises clínicas na região, utilizando alta tecnologia para trazer segurança e rapidez na entrega dos resultados dos seus exames. Laboratório Central. Sempre tem uma unidade perto de você. Muito bem, é sempre um prazer ter a honra da sua audiência aqui pela nossa TV Alterosa, a TV que o Mineiro vê. Aqui na TV Alterosa, o programa Alô Doutor já com 11 anos, né? 11 anos no ar com esta grande parceria. O programa já existe há 13 anos e nós já estamos felizes, né? Porque 2021 está batendo as portas. E o projeto do Alô Doutor ganha corpo para o próximo ano também. Nós estamos felizes porque estamos em outubro e nós lembramos sempre do Outubro Rosa. É sempre bom nós falarmos sobre câncer de mama, não só durante outubro, mas porque esse tema é muito abrangente. E a estatística mostra que muitas mulheres têm feito o seu diagnóstico de forma tardiamente. E é importante, quando se fala em saúde, agirmos sempre com prevenção antecipadamente. Não é isso mesmo, doutora Fernanda? Boa tarde, um prazer tê-la aqui novamente no Alô Doutor. O prazer é meu, Davi, muito obrigada pelo convite. Há muito tempo você não vinha, né? Verdade. Acho que eu vim aqui em 2016, quando eu estava chegando em Divinópolis. É, foi justamente isso, fazendo parte ali da equipe do Dr. Rony, do Hospital do Câncer, né? Sim. Uma equipe maravilhosa. E exatamente. A gente falar sobre esse tema é um tema muito importante, né, Fernanda? Com certeza. O que você tem observado como médica quando a gente fala em câncer de mama? Parece que as pessoas estão muito bem informadas sobre o tema. O que você tem observado? Na verdade, não é bem assim. A gente, infelizmente, ainda depara com pacientes, inclusive pacientes jovens, chegando com doenças ainda avançadas, sabe? Acho que a gente vive num mundo de uma informação excessiva, porém a informação correta, o modo certo de prevenção, muitas vezes as pessoas ainda estão sem saber como fazer. Quanto mais a gente falar sobre o assunto, sobre o tema, ainda é insuficiente. A gente não pode parar, por isso que o Outubro Rosa é tão importante. A gente falar um pouco dessa incidência, é importante a gente falar dessa incidência, né? Sim. Qual é a estatística hoje no Brasil? E no mundo também, talvez, você tenha esses números, mas especialmente no nosso Brasil, na nossa região. O câncer de mama é o tipo de câncer mais prevalente entre as mulheres, no mundo inteiro e no Brasil, exceto os cânceres de pele não melanoma, né, que ainda são os mais frequentes. Mas o câncer de mama, entre os outros tumores, é o mais incidente entre as mulheres e representam cerca de 30%
dos cânceres que acometem as mulheres. Os últimos dados do INCA informam de uma incidência em torno de 65 mil para o próximo triênio, 2020 até 2022. Então, ainda é um 65 mil casos no Brasil? No Brasil, por ano. Então, é uma incidência muito alta, né? Uma doença extremamente comum, muito prevalente. E eu acho que é uma das doenças mais comuns que a gente atende no nosso ambulatório, né? Muito se fala sobre o autoexame, né? Mas eu penso que, às vezes, o autoexame, se a mulher não estiver fazendo esse autoexame da forma adequada, isso pode ser um complicador, né, doutora Fernanda? Então, o autoexame... Porque nem todas as mulheres sabem fazer. Então, é um pouco polêmico isso. Elas têm que fazer, né? Logicamente, têm que fazer o autoexame. Por que o autoexame ele é importante? Ele é importante porque a mulher precisa se conhecer. Ela precisa saber como que é a mama dela e quais as alterações fisiológicas que ocorrem no processo do ciclo menstrual. Então, quando a mulher está perto de menstruar, a mama ela é mais engurgitada, ela é mais dura, ela pode ter, inclusive, nodulações, e isso é normal. Porém, é por isso que ela tem que conhecer, se tocar, né? Existe um período certo de fazer o autoexame? Na minha opinião, não. Eu acho que a mulher tem que estar o tempo todo se tocando e se autoconhecendo. Para saber que em determinado período do mês a mama vai ter uma alteração que é fisiológica. Para quando ocorrer uma alteração que foge desse normal, ela saber identificar rapidamente, tá? Mas o autoexame, o que é importante? É importante a mulher estar em frente ao espelho e palpar toda a mama. Primeiro fazer uma palpação superficial e depois uma palpação mais profunda. Como que é feito, se ela vai usar essa mão para tocar a mama contralateral e etc., isso, na minha opinião, não é tão importante. O importante é que, de alguma forma, se olhando e se tocando, ela saiba que a mama é desse jeito naturalmente e quando houver uma alteração, por menor que seja, ela perceber rapidamente e procurar ajuda. Mas uma coisa que eu chamo sempre atenção, o câncer de mama, quando ele é percebido pelo autoexame, é um câncer de mama que já é palpável, né? E a nossa intenção é descobrir essa doença antes disso. Então, muito mais importante do que o autoexame é a mamografia, que ela pode detectar lesões bem pequenininhas que ainda não são palpáveis, ou seja, uma doença mais precoce. É importante nós falarmos sobre isso, porque esse exame ele tem que ser feito anualmente, não é isso? A partir de que idade? Exatamente. Então, existe uma recomendação do Ministério da Saúde que é fazer a mamografia bianualmente a partir dos 50 anos. Mas nenhuma das sociedades relacionadas, Sociedade Brasileira de Oncologia, Sociedade de Mastologia, concordam com essa recomendação. A recomendação nossa é que se faça o exame anualmente a partir dos 40 anos para a população em geral. É lógico que as pacientes que têm um histórico familiar importante de câncer de mama, elas devem iniciar essa mamografia um pouco antes. Em termos de pesquisa, o que se observa, doutora Fernanda, com relação à faixa etária? Né? O câncer de mama é comum, mais comum, entre as mulheres e qual idade? O câncer de mama é mais comum a partir dos 40 anos. A partir dos 40. Quanto mais... A idade é um fator de risco. Então, quanto mais idosos somos, mais risco a gente tem de desenvolver o câncer de mama, assim como a maioria dos outros cânceres, certo? Porém, a gente tem observado que está havendo casos em pacientes jovens com uma frequência muito grande, né? Então, a gente tem que estar muito atento a isso. Eu digo que todos os colegas médicos, independente da especialidade, ele tem que olhar para a mulher e pensar nessa possibilidade, assim. E orientar, fazer o exame ginecológico anualmente, orientar, tá com seu médico presente, orientar o autoexame, pesquisar a história familiar, ver se essa paciente não tem uma história familiar importante e, se tiver, orientar, iniciar esse controle por volta dos 30 anos. Ok. O mastologista, né? A mulher deve procurar o mastologista de quanto em quanto tempo? Qual que é a orientação nesse sentido? Porque se faz a mamografia anualmente, né? A partir dos 40 anos, né? Que é a indicação.
Mas o mastologista, o papel do mastologista, entra em que momento, doutora Fernanda? Então, o mastologista é um especialista, né? Isso. Esse controle anual para a população em geral, para pacientes que não têm alterações na mama que chamam a atenção, pode ser feito com o seu ginecologista, o ginecologista geral. Se houver alguma alteração na mama, na mamografia ou no ultrassom de mamas, que chama a atenção do ginecologista, que é uma alteração não habitual, um cisto complexo, um nódulo sólido que está se alterando ao longo do tempo, aí tem que encaminhar para o mastologista. Se houver qualquer dúvida, né? Fez a mamografia não veio normal, veio com alguma alteração que recomenda um acompanhamento um pouco mais próximo, né? Que não seja um ano, às vezes lá já vem no laudo. Recomendação repetir o exame em 6 meses. Então, se o ginecologista geral tiver alguma dúvida com relação a esse exame, encaminhar para o mastologista. As mulheres têm muitas dúvidas entre tumor e nódulo, né? O nódulo sempre é benigno? Não, existe nódulo benigno e nódulo maligno. Isso. O nódulo maligno é o câncer. É o câncer. É o câncer. Mas existem nódulos benignos. Por exemplo, o cisto é um nódulo benigno, o fibroadenoma é um nódulo benigno. São alterações que são encontradas nas mamas. Às vezes a gente tem que biopsiar para ter certeza ou fazer a punção diagnóstica para ter certeza que a natureza daquela lesão é benigna. Mas existem alterações, nódulos benignos na mama também. Mas aí só biopsando, né? Para saber, né? Tem alguns nódulos que têm características já na imagem que são muito sugestivas de benignidade. Ok. Às vezes dá para acompanhar. Uhum. Mas quando tiver dúvida, tem que fazer a punção ou a biópsia. Você que trabalha ali no hospital público, né? Através da ACOM, qual é o volume, né, de atendimento hoje no Hospital do Câncer em Divinópolis para os pacientes da região? Doutora Fernanda, em se tratando especialmente para esse perfil de paciente, dá para se precisar? Porque às vezes a gente vê que as mulheres também vão tardiamente ao médico, né? Não é só os homens, não. Muitas mulheres ainda... Sim, ainda existe isso. Né? Existe um certo tabu, infelizmente, né? E entre as populações menos favorecidas, ainda existe um certo tabu. Medo, a mulher não vai no homem, né? No médico homem, infelizmente ainda isso ainda existe. Isso, né? As pacientes idosinhas, elas às vezes demoram mais, às vezes percebem alteração na mama, escondem da família, e quando vai procurar o médico, às vezes a lesão já está avançada. Isso é muito comum entre as idosas. Eu não sei se precisar, Davi, a quantidade de pacientes que a gente atende. Especificamente para o câncer de mama, né? Eu sei te dizer mais ou menos uma porcentagem. Uhum. Eu creio que gira em torno de uns 60% dos nossos atendimentos. 60%? É muita coisa. 60% é muita coisa. É muita coisa. Olha só. Eu creio que sim. Mas, enfim, tem um lado positivo, se é que nós podemos dizer assim, que muitas mulheres estão procurando o atendimento até precocemente, né? Existe esse serviço, vocês têm divulgado através da ACOM, de antecipação desses exames, de atenção das mulheres para o câncer de mama? Sim, com certeza. Especialmente agora no Outubro Rosa, a gente foca em prevenção, né? Chama a atenção das mulheres não só para a prevenção com relação ao câncer de mama, mas a saúde da mulher em geral. Quando a mulher ela procura o serviço, ela é abordada com relação a todas as outras doenças possíveis. Então, a gente chama atenção para fazer o exame do Papa Nicolau anualmente, um controle ginecológico, fazer ultrassom de abdômen, né, que pode identificar outras doenças, como câncer de ovário, que às vezes é mais silencioso. E isso é uma ação que a gente intensifica em outubro, mas ela ocorre o ano inteiro. Muito bem, nós vamos então ao nosso segundo intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta conversando com a médica da ACOM, que é parceira da TV Alterosa, parceira do programa Alô Doutor, Fernanda Chaves, médica oncologista, falando sobre o tema câncer de mama neste Outubro Rosa. Atenção, mulheres que assistem ao programa Alô Doutor, daqui a pouquinho a gente volta, não saia daí. Hábitos saudáveis reduzem gastos desnecessários e dão sustentabilidade para você desfrutar com saúde os prazeres que a vida merece. Mudar um hábito muda uma vida.
Veja por onde começar em mudeumhabito.com.br. Unimed Divinópolis. Melhor custo para sua empresa, mais benefícios para seus funcionários e muito mais saúde para sua família. Cuidar de você. Esse é o plano. Cuidar da sua saúde está cada vez mais fácil e confiável. Isso porque o Laboratório Central, há mais de 40 anos, se renova, sendo referência em análises clínicas na região, utilizando alta tecnologia para trazer segurança e rapidez na entrega dos resultados dos seus exames. Laboratório Central. Sempre tem uma unidade perto de você. De volta com a maior vitrine da saúde em toda a nossa região centro-oeste. Repita comigo, saúde para todos, Minas Gerais. O Alô Doutor, que completa, né, neste ano, completou neste ano, 13 anos no ar, ininterruptamente, com esta audiência, repito aqui, comprovada pelo Ibope. Faz toda a diferença você ter uma pesquisa que avalia a audiência e nós ficamos felizes em estar amparado aqui, sabendo que você está do outro lado nos assistindo em toda a nossa região. Eu quero destacar aqui esta capa que nós já estamos nos despedindo, né? Vem aí a 30ª edição da revista Alô Doutor e aqui está também entre as mulheres, as 20 mulheres escolhidas pela revista para falar sobre mulheres em tempos de pandemia, a doutora Fernanda Chaves, que foi uma das mulheres destacadas pela revista pelo seu trabalho também na Com, pelo seu trabalho como médico oncologista e foi ouvida pela revista e colaborou e muito com a sua opinião. Revista Alô Doutor na sala de espera. Eu digo sempre, para quem espera o melhor, está chegando a 30ª edição. Doutora Fernanda Chaves, você é natural de onde, doutora Fernanda? Eu sou natural de Coração de Jesus. Coração de Jesus. É uma cidadezinha pequena lá. A revista chegou lá para o pessoal ver, para os familiares ver? Claro. O que você achou da sua participação nessa edição, doutora Fernanda? Ah, eu adorei. A oportunidade de falar sobre esse momento difícil que nós estamos enfrentando. Sim, adorei. Achei um privilégio, uma honra. Agradeço muito o convite. É, especialmente porque eu estava do lado de colegas, né, de profissão e outras mulheres, né, de outras profissões que são mulheres de destaque aqui na nossa região, que são profissionais muito respeitadas. Falar um pouco sobre a pandemia é sempre bom, porque é um momento novo, né, inusitado, e a gente tem que refletir muito sobre o que está acontecendo para a gente saber lidar melhor com isso. E você ficou do lado aqui da outra, da Fernanda, da doutora Fernanda Elias, né? Que é minha amiga. Que bacana, eu gostei muito dela. E foi um sucesso realmente essa capa. Parabéns, porque a gente viu que a nossa região está bem servida de profissionais, né? Em toda a região, né? Especialmente na oncologia, né? Como é que está o trabalho lá na ACOM, né? Você chegou há quanto tempo já? Em abril do ano que vem, faz 5 anos que eu estou aqui. 5 anos? Você tinha até mais tempo. Eu me lembro quando você chegou, você esteve aqui no programa. Foi, verdade. E hoje nós temos lá você, a doutora Sabrina, a doutora Luana. Doutora Luana, o doutor Neto e o doutor Rony. É, o Neto, né? O Neto é de onde? O Neto é lá da minha região. É também? É do Ele norte é de Minas? Ele é de Pirapora. Você já perdeu o sotaque, aquele sotaque um pouco abaianado, cê né? Acha? Do norte de Minas? Você perdeu um pouquinho? Algumas pessoas dizem que não. Ainda não? Porque aqui o sotaque é diferente. É, né? Diferente. Eu que viajei muito gravando o programa em Juiz de Fora, quando eu cheguei em Juiz de Fora, estranhei muito ali o pessoal. Eu acho que eu não tenho sotaque. Muito carioca. É. Quem no tem sotaque Minas, são vocês. É. E vocês que observam, né? E no sul de Minas, é um sotaque mais apaulistado, né? Verdade. De interior de São Paulo ali, sim, né? Enfim, mas eu tive muitos colegas, quando da faculdade de Direito, tinha muitos colegas meus que eram do Norte de Minas. Aí a gente falava os baianos. Os porque, baianos. Porque eles têm um sotaque abaianado, né? É, a gente tem mesmo. É bonito também. Um pezinho lá na Bahia. Muito bem, doutora Fernanda. Você estudou em Montes Claros? Eu fiz faculdade na Unimontes, isso, em Montes Claros. E desde criança quis ser médica? Desde criança. Acho que eu pensava nisso desde uns 4 anos de idade. É? Muito bem. É uma influência muito da minha mãe. Não porque ela é... E você sempre estudou em escola pública? Eu estudei em escola particular no 2º grau. Uhum. Mas o restante foi tudo em escola pública. Vale a pena para quem tem um sonho, né?
Nossa, com certeza. É muito bom você sonhar quando é criança e poder depois realizar. De adulta, pensar, olhar para trás, eu cheguei lá, né? Muito bem. Doutora Fernanda, vamos falar um pouco sobre essa questão dos mitos e verdades? Sim. Eles falam que desodorante causa câncer de mama. E aí? É um mito. É um mito? É um mito. O câncer, ele, de forma geral, ele é uma doença que começa com uma alteração genética, né? É, pode ser uma alteração causada pelo ambiente, né? E aí o câncer de mama está relacionado ao tabagismo, à obesidade, à exposição prolongada aos hormônios femininos. Então, aquela mulher que teve uma menarquia, né, que é a primeira menstruação muito precoce e a menopausa muito tardia, ela é uma paciente que está mais suscetível a desenvolver o câncer de mama. Aquelas pacientes que não tiveram filhos, que não amamentaram, também estão mais suscetíveis. E aí vem os outros fatores, né, que eu já falei. O alcoolismo, sem dúvida. Obesidade, sedentarismo e o tabagismo estão bastante relacionados. E pode ser uma causa hereditária também. Qual que é o fator hereditário que colabora em grande escala nesse caso? Isso era bem reduzido há algum tempo atrás, mas como os estudos vêm avançando muito, as pesquisas em oncogenética vêm avançando muito, então a gente tem observado uma prevalência um pouco maior. Isso girava, na época que eu vim aqui, acho que eu falaria que giraria ali em torno de uns 5 a 10%. Hoje a gente pode colocar uns 15% até 20% responsável, o fator responsável será a causa hereditária ou genética, heredo familiar. Né? Então a gente tem avançado muito nessa área também. Ok. E trauma pode causar câncer de mama? Não, é mito. É? É mito. O que acontece o trauma? Muitas vezes a paciente ela só percebe a nodulação quando ela sofre um trauma. Ou caiu, ou levou uma bolada, ou uma cotovelada de alguém. Às vezes um acidente. Um acidente, aí ela percebe. Esse é sinal de que essa mulher não se tocava, né? Não, não fazia o autoexame. Literalmente falando. É. O silicone. Não, é mito também. É mito também? A amamentação, então, protege contra o câncer de mama? A amamentação é um fator de proteção. Proteção. Uhum. Além dos inúmeros benefícios da amamentação, né? Para os nossos bebês, a imunidade, o crescimento e tudo mais, ainda é um fator de proteção para a mulher. Então, assim, uma coisa importante que nós falamos no segundo bloco é sobre a questão do autoexame, né? Mas o mais importante é a mamografia, né? Sim, sem dúvida. Uma coisa não substitui a outra. Todas as duas são importantes. Mas aquele câncer de mama que é detectado pela mamografia, antes de ser palpável, ele provavelmente vai ser uma doença mais precoce. Né? Olha só. Com relação ao tratamento, doutora Fernanda, quando se opta pela retirada da mama? Esse critério é muito do mastologista. Né? Ah. Isso era bem mais comum anteriormente. Hoje em dia, os tratamentos estão sendo bem mais conservadores. A gente faz de tudo para preservar a mama da paciente, né? Uhum. Mas muitas vezes, quando a gente tem tumorações muito extensas, a mama muito pequena, então, não, às vezes, não dá para preservar o tecido mamário. Mas em pacientes que têm um volume de mama maior, tumores menores, isso sempre é desejado e é sempre objetivo da nossa equipe multidisciplinar. Tá. E antes que se chegue a isso, o tratamento hoje, o que, que evoluiu no tratamento do câncer de mama? O câncer de mama evoluiu muito, né, em termos de tratamento. Hoje em dia, além da quimioterapia, da radioterapia, das cirurgias, que também, como eu acabei de dizer, vem evoluindo, né? Em termos de tratamento sistêmico, a gente alcançou muitas vitórias no câncer de mama, principalmente para aquelas pacientes que têm a doença metastática. Então, hoje a gente tem imunoterapias disponíveis, a gente tem os inibidores de CDK4 e 6, que são medicações novas, que também estão contribuindo muito para prolongar o tempo de vida das pacientes. O câncer de mama triplo negativo, que até pouco tempo atrás tinha poucas opções terapêuticas, também vem mostrando, os estudos vêm mostrando outras opções terapêuticas. É lógico que, infelizmente, isso não é acessível ainda a todos, né? Porque são abarcadas somente
medicina suplementar. Mas isso vem evoluindo. O SUS, devagar, ele está incorporando novas tecnologias nos tratamentos do câncer de mama também. O índice de cura melhorou bastante? Bastante. É? Bastante. O que é hoje um índice de cura, doutora Fernanda? Dá pra... No geral, eu diria que é em torno de uns 80%. É? 80%? Sim. Quando diagnosticado precocemente? Precocemente. É? Né? E como eu te falei, a gente ainda vê pacientes chegando com diagnósticos bem tardios, doenças localmente avançadas, muitas vezes até doença metastática. Mas o câncer de mama, por isso que a importância da prevenção, é uma doença potencialmente curável, né? Se diagnosticada precocemente. É lógico que a gente tem tumores muito agressivos e independente, às vezes, da paciente chegar cedo ao serviço, às vezes pode evoluir, né? Porque a natureza da lesão é realmente uma natureza mais agressiva. O câncer de mama tem vários espectros de apresentação, de evolução, mas ainda é uma doença com alto índice de cura, certamente. Muito bem. Doutora Fernanda, nós estamos chegando aos instantes finais do programa, nós temos 2 minutos, a produção me avisa. Eu queria que você deixasse, vamos deixar aqui o contato da Com, que é uma parceira da TV Alterosa, que é uma parceira do programa Alô Doutor, né? A título de mais informações sobre o tema, nós vamos deixar o telefone da Com aí para vocês que querem entrar em contato, não só, né, para tirar dúvidas sobre câncer de mama, agendar alguma consulta, né, doutora Fernanda? Fica à vontade. Mas também é o telefone que nós temos que divulgar sempre e a gente está feliz porque você está aqui atender o nosso convite. Envio o nosso abraço a toda a equipe. Obrigada. Né, a todos os oncologistas, não só os oncologistas, né? Sim. Mas o papel dos enfermeiros, que é muito importante. Sim. E todos os profissionais ali envolvidos no Hospital do Câncer, o nosso abraço. Muito Suas obrigada. Considerações finais, por favor. Algo que a gente não falou, você pode falar agora. Acho que a gente conversou bem. O mais importante é chamar as mulheres a atenção para isso, uhum, para não atrasarem seus exames. A gente está diante de uma pandemia, isso não é razão para a gente não procurar o serviço médico no momento adequado e fazer os exames preventivos, especialmente a mamografia. Estamos lá, de braços abertos, se precisar, contar conosco. O trabalho de vocês é um trabalho ímpar, né? E toda a sociedade, né, da região reconhece o trabalho de vocês médicos, né? Médicas ali da Com. Sim. E especialmente, né, porque vocês trabalham com um perfil de paciente diferenciado, né? Sim. E muito obrigado, doutor Fernando, por você ter vindo. Envie o nosso abraço lá ao doutor Rony, né? Rony Quirino, que é um amigo desde 1995, quando nós fizemos ali a primeira matéria mostrando aonde seria o Hospital do Câncer, né? A gente filmou ali derrubando as árvores, né? Muito bem. Bacana. E desde essa época nós estamos apoiando essa causa há 25 anos. Te agradeço, Davi. Então, obrigado pela presença e até uma próxima oportunidade. Muito bem, o programa Alô Doutor de hoje termina aqui. Eu espero você no próximo sábado na grande audiência da nossa TV Alterosa. Assista também pelo site e também entre em contato conosco através do nosso e-mail e telefone para você nos sugerir um tema ou um entrevistado. Eu espero você então no próximo sábado, sempre às 20 para as 2 da tarde, às 1h40, enquanto durar o horário eleitoral gratuito. Até lá, um forte abraço, fiquem com Deus e eu digo sempre, saúde para todos, Minas Gerais! Programa Alô Doutor. Oferecimento Unimed Divinópolis. Plano participativo empresarial. Melhor custo para a sua empresa. Mais benefícios para seus funcionários. Laboratório Central. Sempre tem uma unidade perto de você. Instituto Cicatrizare. A evolução no tratamento de feridas. E Unifenas Universidade. Nota máxima no MEC.